Fala aí galera do YouTube, aqui quem fala é o Lextreme. E hoje eu vou jogar aqui uma partida de Sky Wars no server Island Mania. Tem convidados aí. Fala oi. Greg GG e Matt Gamer. Fala galera do YouTube, Greg. Vai lá. Oh, é o Opa, Greg bugou. Gamer. Então, galera, vamos lá. Vai começar a partida, galera. E bora lá. Jogar Survival League. Matheus, nem o Matheus. Tá do Lembrando meu que só lado. tem. Enquanto isso, galera, não se esqueça de deixar o like. O canal do Greg vai estar na descrição aí do meu canal. Galera, não se esqueça de deixar o like favorito, galera. O canal da Alex vai estar na descrição. É, e ele também tem um vídeo dele, galera. A visão dele vai estar disponível aí pra vocês. Vamos estar mostrando as duas visões aí. Peguei o peitoral de cima. Boa. Putz. Vai lá, ó, o Matheus aqui e o Klaus aqui. Vão, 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 Vai, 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 vai. Vai, corre vão. Vamos. antes que os caras vejam Vamos, você. Matheus. Vai, corre aqui. Segue nós. Segue eu. Segue eu, caramba. Caramba, vocês não estão me seguindo? Claro que eu tô aqui atrás de você, velho. Aqui, Matheus. Vão aqui. Vem. Tem uma pela Vai brigada lá. aí, galera. Os caras estão ali. Tem cara ali, ó. Show, cara. Vai embora. Vai embora. Vamos lá, vamos procurar pra onde ir. Mas tá andando aqui. Não. Se eu fosse você, eu Pau. corri. Inadequado. Aqui, ó, tá vendo eu aqui? Greg, tem um cara atrás de você, velho. Ah, ficou chocado. Não, entra nessas casinhas aqui, ó. Ó, protege aí, porque alguém pode entrar aqui e encurralar eu e Vê morrer. pelo rei minimap. Algum minimap aí que só usou. Boa, achei mais coisa. Ah, vai, boy, vai. O Ó. quê? Tá muito de hack nessas partidas aqui, velho. Ó, o Matheus morreu. Morreu sim. Pegou aí, Alex. Peguei. Tá? Você tem alguma coisa pra atacar eu não, hein? Então, cara, que perto, né? Se eu for no seu sair daí, né? Vai pra outro lugar. Vai, vai, vai. Vamos lá, vamos pra cá, vamos pra cá. Opa, minimap, sai da frente. Nossa, jogando em outra visão. Então, lembrando, galera, de novo, que a visão do Alex, o vídeo da visão do Alex estará na descrição, o canal dele estará na descrição também, galera. E vamos ganhar! E vamos que vamos. É, vamos, vilão! Olha, eu tenho um Nossa, você não peitoral vai. aqui. Achei espada de ferro, velho. Achou? Iron. Sério? Sério. Cadê você? Tô indo aí. Saia fora. Achei, achei! Ó. Boa! Viu? Minha espada. Minha espada, cara. Viu? Aí, ó, aí sim, hein? Mas vamos, vamos, vamos. Dando as portas que estão fechadas. Porque tem gente que esculacha e quando entra aqui nas casas deixa a porta aberta. Daí já dá um sinal que já entraram aqui já. Ah, é você que tá aqui, velho. Tenho bota de diamond. Do quê? Bota de diamond, meu. Ah, filho, o Greg vai ficar full iron só nessas casinhas, velho. Ah, você tá com Quer dizer, é full espada de Dima. cara. Ó, tem cara aqui perto. Tô vendo, tão de. Pelo jeito tá de parça. Não tô vendo nenhum confronto. Ah, tão longe. Cadê você? Vem subir aí a escada. Tá de hack. Vai, desce. Ó, tem um cara chegando perto, ó. Sim. Sim. O senhor foi, namorado. Vai, corre, corre, corre.
Boa, matei ele. Oh, tem uns Mega. caras aqui correndo atrás de mim, Alex. Vem, vem. Vai. Morre. Deu. O cara fugiu, cara. Tá bugando muito, tá bugando um pouco só. Mas tá bugando. Meu Deus, velho, não consigo acertar, o cara. Mata ele aí, Greg. Vou subir aqui. Eu vou pescar o cara. Ah, o cara fugiu, Alex. Eu pego ele. Pensou que tinha fugido, né, cara? Meu, esse cara vai correr até quando? Vem logo, cara. Para de correr. Greg, será que é pelo outro lado? É pelo outro lado. Vai você. Tá bom, vai. Ah! Matei. Cercado. Boa, vai, vamos vazar. Calma aí. Nem consegui pra tirar um pouco do lag. Os caras falaram que nós vamos subir aqui, Alex. Volta, volta, volta. Vamos subir aqui, ó. Tá bom. Acho que provavelmente já subiram aqui, já pegaram. Mas vai upar. Nada. Ah, tem um ovo de Enderman. Quer dizer, ovo de dragão. De dragão. Exposição. Vai, vamos descer. Tem um cara aqui perto, galera. Vamos matar ele. Olha o cara aqui. Nossa, velho, os caras tão com fu. Caí. Olha o cara atrás. Deixa ele comigo. Leva você no outro. Não, esse aqui tá com muita armadura, cara. Vem você nele, esse aqui. Opa, não vai fugir não, não vai fugir não. Vai, vai, Vem aqui. vai, vai, vai. Eu te dou um boost. Vai. Oh, tá acertando em mim, cara. Matei. Boa! Pega as coisas dele, vai, vai, vai. Tem um cara aqui em cima. Corre, corre, corre. Corre. Calma aí, deixa eu me equipar. Meio, vai rápido, vai. Eu tenho dois aros, vou fazer minha espada de aro. Vamos pro meio. Então vamos logo. Vai, seguiu, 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 seguiu. Vamos pro meio, vai rápido. Tem um cara aqui. Socorro. Vai logo, pula na água. Tenta vir na água, vai, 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 vai. Mas sigue pro meio. Não dá, velho. Eu preciso fazer uma espada de aro. Pula na água. Não vai morrer, né? Pula na água e vem logo. Volta, né? Deixa eu aqui, vou morrer sozinho, cara. Outro cara matou, o cara tá tentando me matar, velho. Vem logo. Vamos pro meio. Vai, nós precisamos ir pro meio, meu. A gente já Eu tá tenho no dois meio, cara. anos. Então vai Vai, me logo. dá cobertura, me dá cobertura. Tá. Vai, boy, ó, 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 vai. Vai, boy, vai. Essa nós ganha. Ó, os caras tá vindo. Vai, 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 vai. Vai, I am Sparta. Nossa, eu tô errando tudo. Opa. Epa, epa, vai, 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 vai. Matei. Boa. Dá calça de ferro pra mim aí. Ah não, eu peguei já. Nossa, preciso me esvaziar, velho. Tem um cara aí, me dá cobertura. Tem não. Tem cara aqui, tá vindo aqui. Vai, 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 vai.
Ninguém. Eu tô olhando no minimapa, não tem ninguém. O que tu vai fazer? Eu tô tirando tudo, me desequipando. Tem muita coisa repetida aqui. Não, isso aqui não, Greg. Eu só tô usando isso aqui, velho. Vai em outro. Deixar aqui, quem quiser pegar, pegue. Nossa, o cara tava com 11 frangos, velho. O cara não quer morrer de fome. O Greg... Ah, não. Tem umas... Um negócio de ouro aqui. Melhor não deixar aqui. Flecha. Hum? Por que você tá voltando com essa flecha? Não tava lutando com flash. Tava lutando com espada. Você tá full, cara. Ah, vai ser terrível. Cadê você? Vamos lá. Calma aí, vamos esperar aqui. Falta pouco pra recarregar os baús. Mas se recarregar o bom, vai ter uma calça e uma bota de iron. De uma calça e um capacete de diamond. Preciso de um capacete e uma bota. Minha bota tá lixo. Tá de couro, velho. Eita, pega. Assim, o peitoral de área. Me dá. Ó. Valeu. Vamos lá, vamos lá. Tem Seguiu, capacete, é seguiu. bom? Quê? Capacete. Capacete de área é bom. Alguma coisa de área de capacete que não seja iron? Quer dizer, que não seja couro? Couro? É. Couro. Couro é um pouquinho melhor que couro. Tá. Vamos pra lá? Bom. Quantos coraçãozinhos de armadura você tem? 6,5. Só tem eu e você! Putz, velho. Calma aí. Pai, falta quantos pra encher todos os seus coraçãozinhos de armadura? Ah, eu perdi de você. Ah, mas é. Tá bom, um duelo final então. Vamos lá, Vamos vamos lá. achar um lugar pra gente batalhar, bem da hora. Aqui no meio. Muito escuro aqui no meio, velho. Vai, sobe um desse daqui, só que lá do outro lado. Nossa, velho, muito É épico isso óbvio. aqui. Vai ser emocionante. A luta entre Greg e Claudio. 3, 2, 1, vá! Olha o camper. Tchau. Você vai fugir por quê? Nossa, meu, se eu fosse o seu. Meu, se eu fosse você, eu parava. Vai, vem em mim. Vem logo, meu. Tá com medo? Ô louco, tá de Dima, cara. Tá impossível. Putz. Eu tenho um friozinho na barriga agora. Vai correr, Greg? Eu Tá, não. tá morrendo, velho. Ele vai ficar com fome aí, entendeu? Esse é o segredo, ele vai ficar com fome, o Klaus. Só que eu também vou ficar com fome. Pausa pro lanche? Não, não tem falta aqui não, é PVP. Morri. Uou! Ganhei! Toma, Palmas para o Greg. galera! Vitória do canal, galera! Nossa, Vamos tirar galera, uma. vocês têm que dar um like favorito nesse vídeo, porque, galera, ajuda muito. Eu E aí? conheço que eles da partida, galera. Então, galera, é isso aí. Eu perdi, né? Não tinha chance eu contra o Greg, né? Dima contra Iron e Ouro não dá, velho. Mas foi épico, então. Se gostaram do vídeo, se inscrevam no canal, dê um like. O link do canal do Greg vai estar ali no.
na descrição do vídeo. Então, E o canal do Alex também vai estar na descrição do meu vídeo, galera. Lembrando que tem a visão dele, a minha visão. E também, galera, não se esqueça de dar o like favorito, porque essa partida foi épica. Fala tchau, Alex. falou, fui. Falou! Tchau, tchau, galera!